taxa, né? Então cadastre-se agora no iFood e ganhe 4 meses de taxa reduzida. E aí, vamos juntos? A magia está chamando você para uma celebração que está sendo preparada há 50 anos. Onde a magia em que você acredita. E os mundos que você ama. Brilham como nunca. Participe da celebração mais mágica do mundo no aniversário de 50 anos do Walt Disney World. Venha celebrar hoje. Okay.